às 3 horas da manhã. Seu pai nem sua irmã nem pra perguntar se ela tá bem. Parece que sua irmã tem vergonha da gente. Vem, Amélia. Calma, mãe. A gente vai conseguir, Amélia. Eu sei que ela vai conseguir uma vaga. A diretora é legal e a gente gosta. Então, não vai entrar? Agora não, só mais tarde. O que você tá fazendo aí? Esperando minha mãe, ela vem resolver uns negócios da secretaria. Então você vai agora não? Não. Então tá bom. Tchau. Beijão. Tchau. Tchau, amiga. Nossa, que é isso? Nossa, que garoto estranho. Ela é autista, seu desculpa. Ela tá com sol verde. A gente não perguntou nada. Eu tô falando nada com ela. Essa. Vamos sair aqui, vem. Oi, Pedro. Oi. Oi, pai. Oi. Como foi seu dia? Bem. Como foi na escola? Conseguiu a vaga? Não. A diretora disse que não tem estrutura para receber uma aluna como ela. Mas eu vou em outra escola. Eu conheço os meus direitos. E a escola vai ter que recebê-la. Olha o que aquela retardada fez com a minha maquiagem. Ai, Júlia, cala a boca. Você sabe que a Amélia não entende que não pode mexer nessas coisas. Você é uma idiota, cara. Você fala isso porque a maquiagem não é sua. Olha só, não vou nem perder meu tempo discutindo com você. Vamos parar com a discussão, vocês duas? Você vai pro seu quarto. E você vai tirar sua irmã do chuveiro. Não. Deixa ela no chuveiro que a água acalma. Acalma? Você tinha que trabalhar pra me ajudar a pagar a conta de luz. Ela poderia ficar o tempo todo debaixo do chuveiro. Você sabe muito bem que eu larguei meu emprego pra cuidar dela. Vem, Alice. Vamos tirar sua irmã do chuveiro. Minhas filhas, eu já estou me deitar porque eu estou muito cansada. Vê se vocês não demoram muito para ir deitar também, tá? Tá bom, boa noite, mãezinha. Boa noite. Tá olhando o quê? Aniversário da Amanda. O que você acha de nós irmos juntas? Aniversário? Ela não falou nada comigo. Ah, provavelmente ela vai falar ainda. Com certeza. Amélia, não. Devolve isso. Ela deve entrar em contato com você. A gente se fala, então. Tá bom. Deixa eu ir porque eu tô atrasada. Tá bom? Tchau, tchau. Tchau. Tchau, Amélia. Thank you.
idiota, olha o que você fez! Você sabe, não tem culpa, essa música me deixa muito nervosa. Eu já tô cansada dela sempre estragar minhas coisas, nunca ter culpa de nada. A atenção é só dela, a mãe só presta atenção nela. Você tá com ciúme, Júlia? A mamãe me usa da mesma forma, apenas a família precisa um pouco mais de atenção. Meninas, parem de brigar, vocês já estão atrasadas pra escola, filha. Vem cá. Calma, minha mãe tá aqui, calma. Amélia, ela está bem. Porque daqui a 2 dias eu tenho que ir a outra escola. E eu já sei o que eles vão me dizer. E eu acho que ela não está preparada para a inclusão. Ah, mãe, ela está sim. Ela teve um grande resultado com o tratamento. E se os outros não entenderem? Nós iremos conseguir uma escola que tenha suporte para recebê-la. Eles vão entender o que ela tem. Quando eu não estiver mais aqui, é o que mais tenho medo. Fique tranquila. Eu vou estar aqui. Sempre. Sempre estarei do lado dela. Cara mãe, devido à insistência de sua filha, após várias tentativas de falar comigo sem sucesso, pude perceber a necessidade de sua família. Portanto, tomamos a decisão de receber a aluna Amélia Campos Dávila, portadora de autismo, na presente data, fazendo-se cumprir a lei de inclusão social adquirida por todos os cidadãos. Nossa escola está de portas abertas, aguardando a matrícula. A direção. Oi, mãe. Filha. O que aconteceu, mãe? Fala, mãe, o que aconteceu? Mãe, o que aconteceu? Pois é, mas não fui eu. Não fui eu. Foi aceita. Mãe, nunca se esqueça. O mundo é azul.